Tudo bem, hoje aqui que eu vou mostrar como eu arrumo dentro da minha geladeira. Eu acabei de gravar um vídeo, como o que tem dentro da minha geladeira. E agora eu vou mostrar como eu arrumo minha geladeira. É uma caixa de sapato, mas eu tô até de pijama, acabei de gravar um vídeo, mas eu fico de pijama do mesmo jeito, não tenho vergonha de nada. E é isso. Abrindo aqui, deixa o seu like, se inscreva no canal, aperta o sininho pra não perder nenhum vídeo. Abrindo, tá nada dentro. É que eu tirei tudo pra gravar. Eu coloco primeiro esse cofre, mas esse cofre ocupa muito espaço na geladeira. Eu acho que eu vou ter que tirar, né? Porque senão vai ocupar muito espaço. Mas eu acho que ainda, por enquanto, fica dentro da geladeira. Eu coloco aqui desse lado, sempre é desse lado. Coloco. Aí depois requeijão, tem o natural, natural é esse, o que não é natural é esse. Então bora colocar, eu acho que eu vou colocar aqui e um em cima do outro. Gente, peraí, tá ajeitando aqui. Eu acho que eu vou colocar assim, aí não vai cair. Tá. Tempero, primeiro o tempero, gente, eu vou colocar primeiro o tempero, porque senão não vai dar pra colocar o tempero em nenhum lugar. A papa de coco que eu mostrei pra vocês, né? Mas vocês têm que assistir, porque senão vocês não vão saber o que tem dentro da minha geladeira. Segunda coisa, eu vou colocar a borboleta, que eu fiz, que é uma maçã verde, a uva e o bombom de banana. Eu deixo lá, bem lá atrás, porque senão não vai ocupar muito espaço aqui na frente. Pegando aqui na panela que eu mostrei pra vocês que tem dentro. Então, por isso que eu tô mandando vocês correr lá pra assistir os vídeos, pra ver, que eu não vou mostrar não, tem dentro da minha geladeira. Oxi, tá crescendo mais, porque quando eu mostrei não tá tão crescendo assim não. E esse remedinho, essa caixinha de remédio que tem milho, eu não coloco aqui não, eu coloco aqui em cima da geladeira, porque senão pode cair. Aqui. Olha como ficou. Agora é assim. E se eu mudar de lado alguma coisa, eu gravo pra vocês tudo. Tudo. E hoje mesmo tem que gravar um vídeo, é a rotina da manhã dela. Então, fica ligadinho aí no canal que hoje vai sair o vídeo que tem dentro da minha geladeira e a rotina da minha boneca da manhã, né? E esse vídeo eu posto amanhã. Foi esse o vídeo. Então, deixe seu like, se inscreva no canal. Gente, eu também posso mostrar como eu faço essas comidinhas de papel que eu mostrei. Eu já falei no outro vídeo, mas eu não posso fazer. Então, um beijo. Fique com Deus. Tchau.